Sangre, odio en derredor. ¿Cuándo encontraremos? ¿Dónde está el amor? Libertad, igualdad y fraternidad es lo que buscamos. Por eso, tomados de la mano, con el odio acabaremos. Ese es nuestro credo. Basta de violencia, de egoísmo, de indecencia. No esperemos a mañana. Cuanto antes comencemos, con el odio acabaremos. Con el odio acabaremos. Con el pie lo aplastaremos. Luchemos por el día en que el amor por fin sonría. Emprendamos el camino. Cuanto antes comencemos, con el odio acabaremos. Acabaremos, qué paliza le daremos. No te gusta que te pegue, entonces muere, muere, muere. Para ver lo que ha comido, la barriga le abriremos. Con el odio acabaremos, con el odio acabaremos. La picana le pondremos, y si llora o si se queja, le arrancamos las orejas. Viendo cómo se retuerce, cómo nos divertiremos. Con el odio acabaremos, con el odio acabaremos. En un monte lo pondremos, allí la multitud lo clavará en una cruz. Y cuando pida agua, vinagre le daremos. Con el odio acabaremos, con el odio acabaremos. Algún nazi encontraremos, que le ponga una inyección que lo convierta en jabón. Con el odio acabaremos, y por si esto fuera poco, le refregaremos bien la cara con sus mocos. Con el odio acabaremos, una bomba le pondremos. Cuatro tiros, seis granadas, 10 misiles, 100 torpedos. La lengua le arrancaremos y los dientes venderemos. Coisa linda que é essa ironia. Vale a pena procurar, inclusive, o vídeo. A maneira, ela é muito clown, muito, muito atriz. A Nátia Guevara cantando a canção do ódio. Eu dizia antes o meu ódio do Henrique Banks, uma tradução minha. Mas deixa eu dizer para vocês, para a gente não perder nada. A letra da Nátia. Vou traduzindo simultaneamente aqui. Ela diz assim. Guerra, sangue, ódio ao redor. Quando encontraremos onde está o amor? Liberdade, igualdade e fraternidade é o que buscamos. Por isso, tomados da mão, com o ódio acabaremos. Este é nosso credo. Basta de violência, de egoísmo, de indecência. Não esperemos o amanhã. Quanto antes comecemos. Com o ódio acabaremos. Com o pé o esmagaremos. Lutemos pelo dia em que o amor por fim sorria. Empreendamos o caminho. Quanto antes comecemos, com o ódio acabaremos. Que surra lhe daremos? Não gostas que te batam? Então morre, morre, morre. Para ver o que comeste, a barriga te abriremos. Com o ódio acabaremos. A picana elétrica, aquele terrível instrumento de tortura, tão utilizado na Argentina, mas ao final utilizado nessas ditaduras recentes aqui do continente. A picana lhe colocaremos, e se chora ou se queixa, lhe arrancamos as orelhas. Vendo como se retorce, como nos divertiremos. Com o ódio acabaremos. Em um mato o colocaremos. Não, em um mato não. Aqui o monte está no sentido de monte mesmo. Em um monte, uma montanha, em um cume, o colocaremos. Ali a multidão o cravará numa cruz, e quando pedir água, vinagre lhe daremos. Com o ódio acabaremos. Algum nazi encontraremos que lhe dê uma injeção que o converta em sabão. Com o ódio acabaremos. E se isso fosse pouco, esfregaremos bem a cara com seus mucos.
Com o ódio acabaremos. Uma bomba lhe colocaremos, 4 tiros, 6 granadas, 10 mísseis e 1 torpedo. A língua lhe arrancaremos e os dentes venderemos. Com o ódio acabaremos. Espetacular. É realmente espetacular. Viva a Nátia Guevara.